Gratidão, gratidão, meu Deus. Gratidão, meu mentor Uriel. Gratidão, universo. Gratidão infinita. Gratidão por todas essas pessoas que estão me ouvindo agora. Gratidão pelos êxitos, projetos. Gratidão pela libertação desse cativeiro. Gratidão pela saúde de cada uma dessas pessoas. Pela paz, prosperidade, resoluções, soluções de situações difíceis. Gratidão, meu Deus. Gratidão por sempre estar conosco nos momentos difíceis. Gratidão, meu mentor Uriel, por sempre me orientar. Gratidão, universo, por sempre nos retribuir. Gratidão, amigos de luz. Gratidão, anjos de luz, por estar sempre atentos quando estamos em perigo e conosco nas adversidades. Gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo. Com você, sua amiga Azuri, marcando presença no canal, agradecendo a todos vocês o carinho, deixando meu respeito, meus agradecimentos. Gratidão sempre. Minha gente, fim de semana aí. Início de mais um mês. Sábado, dia 29 de fevereiro. Domingo, dia 1º de março. Iniciando-se mais um mês. Esperamos a contento com a nossa fé exercida que tudo se realize conforme o desejo do nosso coração, mas conforme a vontade de Deus Pai. Quero pedir a todos vocês que tenha uma oportunidade nesse fim de semana de tirar uns momentinhos de reflexão, de tirar uns momentinhos aí para falar com Deus, para fazer uma oração, para entrar em conexão aí com a espiritualidade, com teu anjo da guarda, mentor de luz, como você quiser chamar. Mas que você tenha sim um momento. Não deixa de fazer isso, não. Nós necessitamos das graças de Deus, nós necessitamos das proteções e você, eu, você, podemos mudar situações com as nossas afirmações constantes. Eu vou deixar para vocês aqui uma frase, e essa frase mexeu muito comigo. Shakespeare disse uma vez: chorei quando não tinha sapatos, mas parei de chorar quando vi um homem sem pernas. A vida está cheia de bênçãos. Em alguns momentos, esquecemos de agradecer. Quer que eu repita? Eu vou repetir, se necessário. Shakespeare disse uma vez: chorei quando não tinha sapatos, mas parei de chorar quando vi um homem sem pernas. A vida está cheia de bênçãos e em alguns momentos esquecemos de agradecer. O que quer dizer essa frase aqui? Ali, Shakespeare disse que chorou porque ele não tinha sapato, mas parou de chorar quando viu alguém, viu um homem sem pernas. O teu problema, para você, pode parecer imensurável, de um tamanho desproporcional à realidade. Mas se você parar e olhar, eu digo isso por experiência própria, você vai ver pessoas que estão aí num cativeiro, em situações que humanamente falando é impossível sair. E essas pessoas continuam ali. Tem pessoas que o mundo está desabando na cabeça dela, sabe? E ela agradece. E às vezes você, que está passando por uma situação aí, digamos que difícil, porque aqui eu não estou diminuindo o tamanho do problema de ninguém. Mas se você der tanta importância a essa situação que você está passando no momento, a ponto de querer desistir, a ponto de querer dar cabo da sua vida, a ponto de maquinar seu próprio fim, meu Deus. É porque você não parou e olhou para o lado. Sabe? Você só focou o problema.
quando muitas das vezes a solução vem quando você solta, quando você entrega as suas aflições a Deus Pai Todo-Poderoso e entrega para o universo, mentalizando, visualizando a situação já resolvida. Então, não faz isso não. Agradeça, mesmo pelo que você está passando no momento. E você vai falar, Zúlia, você é uma louca. Como você pode dizer isso? Eu estou falando isso porque eu já fiz isso um dia. Nos momentos piores da minha vida, eu agradeci. Mas eu agradeci também a solução. Ou seja, eu era consciente da situação difícil para mim, só que eu agradecia a solução daquela situação. Eu mentalizava, perdão, o tempo todo a solução daquele problema. E hoje eu estou aqui, humildemente, podendo passar para vocês um pouquinho do que eu já passei. E claro, situações solucionadas. E hoje, mesmo mediante qualquer tipo de adversidade, eu agradeço. Mas eu não agradeço da boca para fora, não. Eu agradeço e mentalizo a solução da situação. Faz isso, tá bom? Meu carinho e meu respeito a todos vocês. Se eu estou falando isso, e vocês devem estar falando, nossa, Zuri, hoje está nostálgica. Não, eu não estou nostálgica, não. É porque eu lido com pessoas, com situações, com casos, comportamentos adversos, com situações surreais que vocês não têm noção do que passa por mim por aqui. E eu aprendo muito também com isso. Sabe? E graças a Deus, eu tenho a concepção, né, de estar contornando aí uma situação, não porque eu sou a toda poderosa, mas porque eu tenho aí a certeza e a convicção de ver a situação resolvida. Coloca isso no seu coração. E essa é a frase do dia, da tarde e da noite para você. Tá bom? Beijo no coração de vocês. Vamos lá, energias para sábado e domingo. Fim de semana. Fim de fevereiro, início de março. Áries, ariano, ariana. Olha só, conclui-se que você nesse momento, né, nesse fim de semana, precisamente no sábado, vai estar um pouco aí instável. Humor estável, preocupado, né, com situações, mas eu venho dizer para você que essas situações, caramba, elas vão ser resolvidas. Não se preocupa com isso não, agora eu estou preocupada com a sua postura, né, de você manter uma postura aí de descrença, né? Tô vendo aqui em relacionamentos ciúmes excessivos, brigas a ponto de realmente abalar uma estrutura. Desnecessário isso, gente, tá? Vamos devagar. Veja situações familiares tensas, mas por que você, né, tá ajudando aí a pesar uma situação? Onde o seu papel nesse fim de semana é deixar as coisas mais suaves. Como você vai fazer isso? Tendo a convicção que isso aí tudo vai passar, porque isso aqui é garantido. Essa situação sua vai passar. Desemprego vai passar. Situações amorosas difíceis aí de serem solucionadas, serem resolvidas, também vai passar. Entendeu? Desconfortos irão passar. Então esse fim de semana tenha essa convicção e faça do seu fim de semana um fim de semana mais leve. Mensagem para você. A família, como sempre, base de tudo. Mesmo que a sua família não seja a família, mas ainda se tem na família pessoas que te amam, que gostam de você. Então dê mais atenção a essas pessoas. Tem pessoas aí sentindo falta aí da sua presença. Tá bom? Saiu bem uma coisa bem familiar, né? Bem contrita aí. Só uma coisa te garanto, vai passar. Vai passar. Touro, taurino, taurina. Um comunicado, presta muita atenção. Você está esperando algo aí, e você está esperando algo, mas assim, você está esperando com medo. É como se essa notificação não fosse boa, né? E você está se sabotando.
Você está sabotando aí, como se você estivesse esperando o pior de uma comunicação. Pode ser uma mensagem, uma ligação, uma notícia, um resultado. Não faça isso, porque, muito ao contrário, você vai ter aí notícias boas, você vai ter respostas boas e soluções para a situação. Então, para de se sabotar, viu? Porque as coisas elas vão acontecer de forma contrária ao que você está vibrando. Vamos vibrar no melhor aí. Tá? As notificações podem ser no setor amoroso, de reconciliações, desbloqueios, notícias que você está aguardando, respostas. Vamos vibrar aí, tá? Porque para te contradizer, a coisa não vai ser ruim, não. O cavaleiro vem trazendo a seguinte frase para você: a trajetória, o caminho, tá? Ele é estreito, correto? Mas você vai andar por esse caminho estreito e lá na frente você vai ter aí as suas opções e as suas escolhas, onde você vai poder fazer sem medo, tá bom? Então ande por esse caminho estreito, porque lhe é permitido andar sem reclamar e sem murmurar, porque lá na frente o melhor, né, está por vir, o melhor irá acontecer. Agora eu vou para Gêmeos, Geminiano, Geminiana. Olha, eu vejo aqui situações amorosas aqui se ajeitando, reconciliações, estabilidade, pessoas que estavam aí com relacionamento abalado nesse fim de semana se ajeitando. Vejo aí conversas agradáveis. Fora isso, no setor familiar, as coisas se tranquilizando. Boas conversas, conversas que vão esclarecer algumas dúvidas suas. Tá? A espiritualidade aí, ela contempla o seu momento. Esse fim de semana é um fim de semana bom, ou seja, vou usar mais, vai ser ótimo, onde coisas vão ser colocadas nos seus devidos lugares, tá? Quero que você vibre aí nessa positividade que será o teu fim de semana, né? Não deixa que nada atrapalhe o seu humor. Olha os projetos, os seus sonhos, né? Eles não têm que ficar aí só na sua mente. Eles têm que sair daí. Projetos também têm que sair do papel. Tem projetos nesse fim de semana? Aproveita para colocar aí, né, alguma dessas situações aí em prática. Dá início, pelo menos. Câncer, câncer, canceriano, canceriana. Eu vejo a energia para os cancerianos de desânimo, meu Deus. Principalmente no sábado. Mas aí, ao decorrer do dia, você vai ver as dificuldades aí se dissolvendo, se diluindo. Isso é bom demais, tá? Em contrapartida, você pode contar com algum amigo físico, tá? Na matéria, ou amigos espirituais aí te rondando, ok? Então, se você tem algum pedido para fazer, faça. Eu só preciso que você se livre aqui desse pessimismo, dessa negatividade que você tem andado com ela. Do tipo, nada para mim dá certo, nada para mim funciona. Isso aí você vai ter que se livrar, uma energia que você não pode continuar vibrando. Até mesmo porque você tem vindo uma vibe bacana aí, tá? Então você não vai entrar nessa agora. Dificuldade se dissolvendo. Isso eu digo em todas as situações, em todas as áreas: sentimental, financeira, profissional. É uma mensagem para você. Olha, a tua postura de não entendimento, é como se você não quisesse ou não pudesse entender o que está acontecendo, e visse com outros olhos, vejo ciúmes, vejo a postura infantil, né? Vejo que você está achando que as coisas têm que ser do seu jeito, da sua maneira, só que não é assim, tá? Para que as coisas sejam da tua maneira, você tem que ter a convicção de retorno do universo. Então você tem que vibrar, né, no que você quer de uma maneira tão positiva para que o universo te mande logo esse retorno. Então, não tem que ser dessa forma. Você achar que tudo tem que ser do seu jeito, porque você. E se questionar o tempo todo por que está acontecendo isso ou por que está acontecendo aquilo. Para. Para, né? Analisa a situação, o problema em si, e solta. E já aí mentaliza a solução dele, viu? Leãozinho, meu leãozinho querido. Ó. Deixa eu falar uma coisa para você. Eu vejo aqui sorte com dinheiro, vejo. Mas o mensageiro vem trazendo uma mensagem meio que balanceada aqui. Pessoas realmente querendo te prejudicar de uma forma indireta. Eu vejo, vamos ver, vamos colocar aí 3% da galerinha aí de Leão sendo
alvo de magia. 3% é muito pouco? Pode ser, mas para mim faz um estrago. Mas em contrapartida, é o que eu estou falando, o restante aí com sorte, com situações aí, né, tendo uma luz no fim do túnel, vendo luz no fim do túnel, mas em contrapartida, você que está passando por essa situação aqui, onde você não está dormindo, onde você está sentindo arrepios, onde você tem a sensação que algo está acontecendo, mas você não sabe dizer o quê, procure ajuda. Tá, eu vejo pelo menos aí a minoria do povo aí de Leão aí sendo vítima de magia. Vou colocar aqui, quero que seja para todos vocês. A promessa de realizações, ela vai ser respondida, a promessa vai ser cumprida. Essa é a palavra, promessas cumpridas aí de realizações na sua vida. Que esse fim de semana, ou o que vier a acontecer de adversidade, que você não tire, né, de dentro de você a certeza da tua vitória. O que eu estou falando aqui, mesmo mediante a qualquer adversidade, é porque você tem que estar pronto, sim, para uma decepção, né, para uma maldade vinda de modo humano ou até de modo espiritual enviado por alguém. Por isso que eu falei lá que a minoria aí tem que procurar uma ajuda, viu? Não é pra ficar preocupado, desesperado, não. Meu intuito aqui não é esse não, tá, gente? É só alertas. Virgem, virginiano, uma luz no fim do túnel. Meu Deus, você também vai descobrir o segredo de alguém. Algo escondido, uma mentira aí vindo à tona. Situações sendo esclarecidas e você conseguindo ver quem é quem. Né, você se sentindo um pouco enganado por essas situações. Mas é o que eu estou te falando. Isso aí também não vai tirar a tua fé. Você vai ter o seu final de semana equilibrado. Porque é como se você pensasse assim: não, estou aliviado porque eu descobri a verdade. A pessoa mentiu para mim e agora eu sei o que fazer. Então vai ser como forma de esclarecimento. Ok, virgem? Não estou vendo um fim de semana pesado. Estou vendo um fim de semana esclarecedor. Com luz no fim do túnel, soluções aí. A partir dessas descobertas, você vai saber o que fazer. Olha só. Então, é o que eu te falei. As mentiras, né, elas virão à tona esse fim de semana. E você vai poder ver realmente, descobrir uma verdade aí que estava oculta. Aí vai falar, é ruim? Claro que não é ruim, não. Você está descobrindo, gente. Não está sendo enganado. Né? Libra. Libriano, Libriana. Olha, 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 você usando da sua sabedoria e pensando em situações do passado, em como resolver coisas que ficaram lá para trás. Posso te falar uma coisa? Use dessa sabedoria para seguir em frente. Você não tem que viver de passado, de lembranças de passado, se torturando, tá? Se questionando por que aconteceu, deixou de acontecer. Tô vendo gente chorando aí de situações que já se passaram anos. Pelo amor de Deus, solta isso, libera o perdão, libera, libera, libera. Mas em contrapartida eu vejo algumas movimentações, mudanças aí com relação a relacionamentos, mudança de casa, mudança de trabalho, você promovendo uma situação aí para mudar. Pessoas aí, sabe, querendo verdadeiramente vencer uma situação e conseguindo. Isso é bacana. Libra, olha só. Situações do passado, elas podem vir à tona, como eu te falei. Então você, aí veio, tá? Você tem que estar preparado para resolver. Mas em uma situação em especial, alguém do passado entrando novamente na tua vida, eu só não quero que você deixe que essa pessoa bagunce você de novo, tá? Analise aí os seus sentimentos, né? Analise as suas ações, não faça nada precipitado. Eu estou vendo aqui precipitação, gente se precipitando por uma situação que foi do passado e não foi boa, voltando, e essa pessoa se precipitando em tomar atitude. Estuda um pouco, avalia um pouco a situação. Escorpião, como é que estamos nós? Oh, beleza, né? Escorpião aí, oportunidades, trabalho, dinheiro, fartura, prosperidade, alegrias, soluções, soluções, enfim, tá bacana, tá bonito, eu vou vibrar aqui no nosso, né, galerinha que quiser vibrar aqui no escorpião aqui, no nosso mês pode vibrar, mas essas cartas aqui são espirituais, são recados da espiritualidade. Vamos vibrar aqui mesmo, situações boas, dinheiro, oportunidades, trabalho, aquisição de imóveis, venda de imóveis, está bonito demais isso aqui.
A espiritualidade totalmente voltada para você. Gratidão. Agradeça. Pode pedir, pode agradecer. Tá bonito pra caramba aí o seu fim de semana. Eu vou vibrar nisso aqui, gente. Sagita, como é que vocês estão? Como é que tá a vibe de sagitariano, sagitariana? Alguns introspectivos, meio triste por causa de uma situação amorosa, mas as coisas vão se resolver. Vejo reconciliações, a pessoa aí chamando você para uma conversa, ou você chamando alguém para conversa. Vocês tendo essa conversa. Ai, tá coçando aqui. Vocês tendo essa conversa aí e resolvendo uma situação, né? Situações amorosas sendo resolvidas. Em contrapartida, vejo reuniões familiares, as coisas indo assim, correndo nesse fim de semana perfeitamente tranquilas. Entendeu? Você se resolvendo, tristezas ficando de lado. Aí eu só vejo aí coisa, né? Se resolvendo, isso é bom demais. Prosperidade, alegrias, farturas. É bom, bom, Sagita, gostei. Caprica, como é que vocês estão? Capricorniano, Capricorniana. Para, né? Por causa de uma situação em família, você pode ficar chateado, triste, apreensivo por uma situação em família, de repente uma briga familiar, né? Uma discussão familiar, um acidente familiar, tirando um pouco a tua energia aí, tá? Principalmente no sábado. Mas em contrapartida, essa energia também vai pro domingo. Mas aí, na parte da noite, no domingo, as coisas aí se acalmando, você se aliviando, o que era acidente não foi grave, o que era discussão já passou. E você vai. Você não pode cair de energia por qualquer situaçãozinha assim, não. Né? Eu sei que tem situação que abala a gente. Né? Mas você tem que estar aí propenso a qualquer tipo de situação, firme e forte, porque você pode isso. Agora, eu estou vendo alguns aí tristes porque a situação amorosa não se resolve. Calma, né? Do teu jeito, a situação vai resolver, vai se resolver. Isso tudo aí vai ter um basta, né? Vai ter uma solução. Mudanças radicais aí na tua vida, de forma literal, em todos os sentidos, no trabalho, mas mudanças positivas, não vibra no negativo, não. Eu quero aqui estar vendo, estou vendo mudanças positivas para vocês. Aquário. Aquariano, aquariana. Ó, vejo prosperidades, vejo situações aí sendo resolvidas. Vejo você se iludindo também com a situação. Olha só, você vai cobrar de alguém algo, uma postura, quando na realidade a pessoa vai chegar pra você e vai falar assim: mas eu nunca te prometi nada, eu nunca falei isso pra você. Olha isso aqui, gente. Eu vejo brigas, eu vejo contendas, pessoas sendo mal compreendidas, aquarianos aí tentando impor a sua opinião, sendo mal entendido. Vejo alguns conflitos, porque você tem uma postura, um modo de pensar, e a outra pessoa vai bater de frente com você. Aí eu vou te falar, é melhor que você não mexa com nada disso, que você vire as costas, sabe por quê? Porque não é exatamente o fim de semana para você lidar com isso. Por quê? Porque você vai anular aí a sua prosperidade, né? A sua fartura, coisas boas que vão chegar, você vai acabar bloqueando aí. Porque você vai ficar triste, estressado e vai criar um clima ruim. Poxa, tem coisa boa para vir no fim de semana e você vai mesmo dar mole pro azar e entrar nesses conflitos aí desnecessários? Não mesmo. Uma pessoa entrando na tua vida e essa pessoa vai causar um alvoroço. Pode ser alguém conhecido? Pode. Pode ser alguém que passou pela tua vida? Já pode. Pode ser alguém novo? Também pode. Só vou dizer uma coisa para vocês, aquarianas e aquarianos. Não se entregue demais. Não crie expectativa, tá? Vai devagar. Peixe, meu peixinho querido, como é que tá vocês? Eu vejo algumas alianças aí sendo. Olha só, eu vejo alianças se formando e algumas alianças sendo desfeitas. Essas alianças emocionais ou profissionais sendo feitas, né, construídas, e vejo algumas sendo desfeitas. No inteirinho, eu vejo que novidades. Essas novidades aqui, novidades, coisas novas, coisas boas, tá? Deixa eu falar uma coisa pra você, não fica se lamentando, porque aqui vai ter uma ruptura profissional. Pode ser uma sociedade se rompendo. Beleza, era para se romper mesmo. E tem aqui uma ruptura emocional. Deixa eu te falar. Não se lamenta muito não, porque no momento você não pode esperar muito dessa pessoa. Porque ainda vai ter ainda uma reviravolta nessa história. E vocês vão poder se acertar. Então não fica chorando, se lamentando não.
Dê tempo ao tempo, respira fundo. Agora, para os que vão construir uma aliança, eu vejo uma estabilidade, ou seja, um acerto bem bacana aí para vocês. Eu vou tirar uma mensagem aqui. Conte com os amigos espirituais. Ah, tem um amigo. Amigo em matéria, tá? Que vai tirar você de um sufoco, sabe? Vai te dar um auxílio bem bacana. Meus amores, eu vou ficando por aqui. Um excelente fim de semana. Na segunda-feira eu tô de volta. Tenho algumas surpresinhas aí no fim de semana para vocês. Aí, né? Vocês vão ser sabedores. Um beijo de luz para vocês. Gratidão, gratidão e namastê.